Salve, salve, galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou com o NBA 2K17 para mais um jogo aqui do nosso Smallford. Hoje, fora de casa, em Detroit, enfrentando o time de Detroit Pistons aí. Time do Andre Drummond, muito conhecido por vocês aí por ser nosso jogador. Ele foi nosso jogador, né? É, foi nosso jogador aí no NBA 2K16 lá no modo treinador, certo? Vamos lá então, tá aí o time de mídia já tá se preparando, aquecendo aqui ao lado do Greg Monroe. Vamos dar aquela avançada aqui pra gente conhecer o time do Detroit pra ir logo pro jogo. David Jaldi aí vai falando um pouco. Deixa eu ver o que ele tá falando. Se não me engano, ele falou ali do Justice Young, ele foi um steal do draft, né? Um grande achado, olha, ele tá com 14 pontos, 2 rebotes aí nos últimos... Não sei se é na temporada ou se nos últimos jogos, acho que é na temporada, né? Vamos lá então, vamos dar uma olhada aí no time do Detroit. Reggie Jackson, Darren Hilliard, Tobias Harris, John Lewis, John Lewis. E André Drummond, Lewis ou Lewis? Ah, eu não sei. Foda-se. Enfim, não importa, né? Cala a boca, meu aluno! Você está dessecando, cala a boca! Tá aí o jogador que a gente vai ter que marcar nosso matchup. Lembrando que tô jogando de Smallford novamente, enquanto eu tô computando o banco. Isso não é problema meu. Mentira! Ou é, né? Enfim, vambora. Vem, Parque. Outro lado. Vamos, Justice. Não, Justice. Andy One! Já ia cornetando ali a decisão do Justice. Partiu pra dentro. Mas conseguiu, Andy One. Marcação. Cada um em um. Deixa eu passar não. Monroe. Fica nele, Monroe vai queimar o relógio. Ele vai ter que chutar. E caiu por cima do Monroe. Vamos que vamos. Justice. Levanta pra mim. Isso, garoto. Levanta que eu vou dentro. Aleyup. Abrindo os trabalhos aqui no jogo, passe do Justice pro Hanson. Olha o menino time, ó. Muito rápido na deslocação. Não deu tempo ali do Harris conseguir acompanhar. Aleyup pra abrir os trabalhos dele. Acabei indo pro banco aqui no final do primeiro quarto. O time vai vencendo por 12 a 11. Calma. Não. Corre lá, não. Deixa ele sozinho, não, que ele vai matar, velho. Bora, Justice Young pra 3. Boa, Plumlee. Que demora, velho. Andy One. Que demora pra fazer o movimento. Boa. Drummond. Pega o rebote. Isso. Liga rápido. Vambora. Sai. Andy, sai daí, Reg Jackson. Contra-ataque muito rápido. Extra point aqui, vamos pro extra point. Chorou e caiu. Andy One. Vamos. Defesa. Corre lá no Reg Jackson. Bora. Justice. Pra 3 da zona morta, meu Deus, cara. 14 pontos pra ele. Morrow. Andy One. Foi de qualquer jeito, tava contra o armador ali. Andy One, ainda bem que caiu, hein. Podia ter arrumado mais o corpo, né? Mas tá bom. Olha, pra 3, que bola maravilhosa do menino Timo. Boa, Hanson, muito rápido, garoto. Excelente contra-ataque pra cima do Harris ali. Crossover. Olha dentro, Morrow. Andy One. Greg Monroe, quarta falta do Drummond, provavelmente vai pro banco depois dessa. Vamos, Justice. Abre aqui que eu tô sozinho. Pra 3! Ativando o Orange Juice. É isso aí, então vamos voltando aqui pro terceiro quarto em Detroit.
enfrentando o time do Detroit Pistons. Para aí, Justice. Justice fazendo graça. Olha o Justice. Olha o step back. Meu Deus. Justice Young. Meu Deus, tá on fire o garoto. Calma. Vamos. Janis. Olha, Middleton em cima da linha. Tá em cima da linha, cara. Ah, tá bom, a jogada foi boa, bem trabalhada. Mas tava em cima da linha, Middleton. Pô. Good screen. Six to shoot. Jackson can't get that one to fall. Vamos, Middleton. Excelente, garoto. Not too much Harris outside. Canelo Justice, só mais você, step back, Reg Jackson. Pra três, que bola. Bom, foi pro banco aqui no final do terceiro quarto. O time conseguiu ali perder um pouco da vantagem. 66 a 59, mas vamos tentar segurar, hein. Vem, pro outro lado. Assim que se faz. Que movimentação maravilhosa. Essa movimentação tá um pouco bugada aqui no 2K17, né? Você muda de direção, o cara não consegue te acompanhar. Tudo bem que é realmente difícil o cara for rápido, né? Mas tá funcionando. Calma, defesa. Smith. Fica nele, Justice. Só mais você. Justice. Não, Justice. Lockdown. Fica nele aí, vem. Deixa que eu fico aqui. Bro. Não, ai, caramba, velho, não tem teu compo. Vem, Justice, vem. Boa, Moro. Belo corta-luz ali, foi meio sem querer, mas funcionou. Excelente, mano. Calma, Justice. Tomar novamente controle do jogo, excelente, Middleton, isso. Vamos com calma. Excelente jogada. Boa, Monroe. Bela bola. Bloqueado, Junior. Ele tava contra o Justice, vocês viram? Fui ajudar, acabei bloqueando. Eu tô bem cansado. Já pedindo ali o menino Gatorade. Bora, Parker. Dentro, Parker. End one. Isso, Parker. Calma, Justice. Tem que pontuar nesse ataque. Calma, Justice. Meu Deus, cara. Ah, não, mano. Pra que isso, cara? Pega. Ai, meu Deus, cara. Meu Deus, choquei. Eu tô cansado. Chance de errar é grande. Bom, Monroe. Não. Pega essa bola. Bom, Parker. Aí, Parker. Fake. Parker. Jabari Parker. Nunca critiquei. Quase que eu fiz merda no ataque. Quase que eu fiz turnover, velho. Última posse de bola agora é de Detroit. Será que eles vão queimar até o finalzinho? Vamos ver. Vocês vão tentar resolver rápido. Defesa. Bola na mão do Reg Jackson. Ele vai queimar. Parece que ele vai queimar. Vai ser na última bola. Será? Vai ser na última bola. Vem pro giro. Deu lá. O rebote é meu. Falta veio. Eles não seguraram e não queimaram. Eles foram ali no meio termo. Agora a responsabilidade está toda nas minhas mãos. Dois lances livres aqui pra gente vencer. Acertei o primeiro. Já obrigando a acertar uma bola de 3 pontos aí o Detroit. Errei o segundo. Timeout. Meu Deus, errei o segundo. Não podia ter errado. Fui pro banco? Não, tô em jogo. Tem que marcar aqui agora. Bola de 3. Bola vai ser de 3. Deu aro. Fim de papo. Ufa.
Vitória de Milwaukee, já estava ficando nervoso aqui que essa derrota ia nas minhas costas, né? 21 pontos, 9 rebotes e 8 assistências. Ufa, vencemos o jogo aqui fora de casa. Dando uma olhada aqui então na box score, Drummond terminou com 24 pontos. Jogou muito bem Drummond hoje. Reg Jackson com 18, Harris com 14. Eu que marquei ele, né? 5 de 12, 1 de 3. Mais nada aqui para poder salientar. Vamos dar o nosso time. O Smith terminou com 21, Justin terminou com 21. Monroe com 14, 10 rebotes, excelente. Middleton com 12, Dellavedova com 7, Parker com 6 pontos. Olha, o Parker tá pontuando muito pouco. Antetokounmpo com 20 minutos de quadra, 4 pontos, 8 assistências. Nada mal, cara. Nada mal, Antetokounmpo, mas tá complicada essa situação aqui minha com ele, né? Galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Se você gostou, não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre com o seu comentário, que é sempre muito importante. E também deixa o seu like aí, clique na mãozinha pra apoiar o crescimento do canal e apoiar também a série aqui se você realmente gosta, valeu? Vou ficando por aqui, nos vemos no próximo, valeu e fui! Nobody else wanna say nothing, so they gonna trade you, man? Who knows, Ice? They can't trade you guys. You guys are the future of the team, you're the Florida Oranges or the Nectarines, whatever, man, or orange juice. They can't trade you guys. Ice, chill, bro. Well, I can't speak my mind in the shop. It's the shop. Why can't I talk about what I want to talk about? No, relax. We're not focused on that right now. I mean, you're right. Ice, they're making a mistake, man. Me and Jess are like the Jordan and Pippen 2.0. Hey, man, look, it's all good. Everybody knows I want to stay here, so I guess it's up to them. Yeah. We'll see what happens. We'll see what happens. We want you here. Tell you that much. Yeah. Appreciate that, man. I mean, I don't know what it would be like getting a haircut someplace else. And I can't really afford to lose the business, so. That's what this is about for you, right? No, it's basketball reasons, it's also business reasons. That makes sense. I'm a barber, man. I do this for a living. Well, if I ever get traded, I'll tell you, I'll come back here just to get my haircut. Well, that would be logistically stupid for you. Then I'll fly you out. Oh, yeah, that's great. Yeah, fly me out. That makes more sense. Thanks, man.